primeiro depoimento dos quatro acusados da morte do menino Bernardo Guglione Boldrini marcou o terceiro dia de julgamento no Fórum de Três Passos. Depois das últimas testemunhas de defesa serem ouvidas, o pai de Bernardo, o médico Leandro Boldrini, foi questionado no salão do júri popular. Durante seu depoimento, o réu admitiu que não dava tanta atenção ao filho, mas justificou que isso ocorria em função de seu trabalho como cirurgião. Se eu fui um pai ausente, fui, entendeu? Mas só mata quem tem a patologia, a loucura do assassinato. Contrapondo as afirmações de que não ligava para Bernardo, Boldrini afirmou que amava o menino. Seu tempo na prisão fez o senhor lembrar do Bernardo? Eu sempre lembrei dele, sempre lembro dele até hoje, nunca vou esquecê-lo. Apesar da juíza ter lhe perguntado lá, o senhor tem filhos? Tenho, a Maria Valentina. Ao confirmar que Bernardo e a madrasta tinham atritos, o réu disse que queria que os dois se entendessem. Os dois estavam se agredindo e eu, pelo que eu vejo, o senhor pedia pro Bernardo pedir desculpas. Certo, eu queria que os dois se acertassem. Eu queria que o Bernardo, tanto quanto o Bernardo, quanto qualquer Graciele, se acertassem. Que um pedisse desculpa para o outro. Essa era a minha intenção. Leandro Boldrini se declarou inocente das acusações, dizendo que não mandou matar Bernardo. O acusado afirmou que as responsáveis pela morte de seu filho são Graciele e a amiga dela, Edelvânia Virganovics. Ambas também acusadas. Que foram elas que planejaram, executaram, consumaram, assassinaram, ocultaram o cadáver, enterraram, largaram só na calça, que picareta e tudo. Vocês veem, senhor jurado, foram elas. Ao ser questionado sobre o que fará se for absolvido, o médico disse aos jurados que irá até Santa Maria rezar no túmulo do filho. Também falou que vai tentar reconstruir sua vida em Três Passos. Tudo vai ser reconstruído, né? Essa dor eu vou carregar para o resto da minha vida. É uma cruz muito pesada, mas essa outra cruz que eu estou sendo acusado, essa aí eu tenho certeza que vai ser assim, vai ser tirada. Esta quinta-feira, Graciele Ugolini será a segunda acusada ouvida no júri popular. Depois dela, ainda serão ouvidos os irmãos Edelvânia e Evandro Virganovics. Depois disso, ainda haverá debates entre acusação e defesas, com direito à réplica e tréplica. Ao final, os jurados se dirigem à sala secreta para sua decisão. Ela será passada à juíza Sucilene Engler, que dosa a pena e dá a sentença.